aqui é o... Vou criar um novo programa, vou chamar Making of Show. Aí sim, mano! Aí eu vou fazer vários making of que vai ser um show. Na verdade, o making of será o principal, entendeu? Pode crer, pode crer. E você é o primeiro. Primeiro episódio do Making of Show. É o primeiro episódio? Com o... Brad Jones e Chico Bill. Chico Bill. Só as românticas. É. Essa eu fiz com minha ex-esposa. É mesmo? Só as românticas. E ela? E qual? Ah, vamos começar com a outra, né? A Sally? É. Vamos lá então. Confundi com a viola que vem, que aí ela vem aqui embaixo, tá ligado? Aí eu venho aqui na hora que eu vi, não é aqui, é aqui embaixo, que nem precisa na frente. Como chama esse som? Isso aqui é Sally. Sally. Sally, é. Uma amiga nossa que morreu. Ah, sim. E aí, Alexi? Vamos. Thank you.
Seus olhos me trouxe alegria. Eu tanto sonhei em casa nessa noite fria. Um beijo me dei. Você vai estar projetos é vocalista primeira voz, né? Sim. Tipo, a gente tem alguém que dá um apoio. Aqui duas pessoas, primeira voz, tentando fazer, se encaixar. Vocês dois são de primeira voz, assim, é, então. Nas bandas, tá ligado? Tipo, que nem... Não estamos... não é tão fácil, tá ligado? Então estamos aqui nessa parada, tipo... De aprender mesmo, tipo um laboratório, né? Esse é o terceiro dia. É. Caramba. E vocês estão variando cada vez uma música, um faz primeira voz, outro faz segunda voz? É, testando. E ficou, combinou, cara. O que você achou disso, cara? Que deu liga, assim, tipo, um conseguiu manter aquele grave, você tem um grave bem bonito, né? E o Brody conseguiu manter aquela suavidade, assim, de fundo. Porque naqueles momentos que você dava um intervalo, dava pra sentir ele, assim, sabe? Dava, né? É. É uma doideira, né? Achei interessante, mano. E você, o que você tá achando? Ah, desafio, né, velho? É. Porque você já tinha feito segunda voz antes? Não, nunca tinha feito. Primeira vez que eu tô tentando fazer uns... E como que é o lance da segunda voz? Como que você... O que você tem que adaptar aí na voz? Ah, mano, que a gente... Pelo que... Tipo assim... A gente tem meio que influências do que a gente tá pegando é a galera do sertanejo, que os caras fazem, sabe? E tentando meio que tentar trazer esse lance junto aí, porque a gente faz. O Chico tem. Até ele tentou colocar uma violinha ali, ó, né? Tem uma violinha no esquema também. Tá tentando. Então tá bem laboratório mesmo, sabe, cara? É, né? Aprendendo, olhando, colocando umas influências ali, escutando os caras cantar. Sim. Ver como é que os caras colocam a voz, sabe? E tamo tentando. Não, mas é diferente, né? O desafio, velho. Você é louco. Dá pau no cérebro. Dá, né? Mesmo com esse tipo, não. Você escrever com a mão direita. É, os dedos.
tipo, já tá tipo destruidaço, tá ligado? Porque é tipo muitas horas, tá ligado? É tipo, é muitas horas mesmo tocando, velho. A gente tá o dia todo mesmo, né? É um trabalho árduo. Árduo? É pra fazer acontecer mesmo, cara. De físico e cerebral, né? Total, total, cansativaço, assim, cabeçola fica estouradaça. Chega à noite e dorme igual criança, né? Olha, então, mano, eu te juro, 10 horas, 10 e meia ontem eu tava dormindo. Ah, é? Caralho, velho, que brisa, mano. É, cansa, velho. Nossa. A galera acha que é vagabundagem, mas não é não, velho. Esse aqui é o background, o backstage da criação da música. É, cara. É da música. É da e tal. Eu acho que eu também vou pegar o meu também. Perdi aqui. Entendeu? Perdi. Vamos lá. É que agora tava sem a letra aqui, se tivesse com a letrinha aqui, porque eu entrava antes pra cantar, né? Eu entrava no ego lá, já fazia, né? Mas é que eu perdi, né? E quem escreveu esse som? Você? Esse é meu, é sobre? Esse aí é do Dil, cara, camarada, né? Dil? Dil, né? Dil. É com D. Ah, não, assim, tava pensando que era Dil, aquele parceiro seu. É? Morreu por causa da firma? É. É esse mesmo? É esse. Nossa, esse aí, mano. Então é uma música recente, né? É um som pra ele, mano. Chama Insalubre. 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 Por isso. É. E do lance que você fala do cheiro e tal, foi porque ele foi ex-fi. É. Que aconteceu? É. Não, na real é que a sensação é insalubre. O
um cheiro forte pode ter virtude. Cheiro forte é de suor de trabalho mesmo, Zé. Ah, eu achei que ele tinha sido intoxicado. Mas eu acho que foi. Ah, eu entendi. Acho. Então a letra dá essa ambiguidade também. É, dá. Daí sim. Já fica dois em um, três. Dois em um. É. Que doido. Homenagem então a ele, então. É. Da hora. Vamos tentar. Vocês aguentam, mano. Se eu vou pegar pra tocar uma música, eu já saio com a mão cheia de cãibra, assim. Você não vai querer esse trem de cigarro bonito? Esse aqui? Ô, oh, meu mano, muito obrigado, oh, cara. Você é desculpa, velho, obrigado. Cigarilhas. Viciado nessa porra, que é melhor falar. Deixa eu ver como é que tá meu filho ali, rapidinho. Vê. Qual deles? O Neno. Deixa eu pegar aqui, dá uma afinada nesse daqui. Ele fica aprontando, né? Ele fica passando mal direto. Ah, vai beber água na piscina, né? É. Bora lá, Chico Bill. Aí vem alguma música nova aí? Ixi, agora eu acho que... É isso, né? Como é um projeto que a gente dá... É, tem tipo algumas músicas que tem... Um repertório gigantesco, se for pensar bem, juntando todas as músicas que temos, né? É. Mas, pra esse repertório de agora, né? Eu acho que a gente tá com essas três músicas, que a gente tá trabalhando elas, né? Quanto mais música a gente tiver, mais difícil fica. É. Pra trabalhar esse lance, tipo... os vocais, principalmente. O violão, a gente ainda faz a mesma batida, né? Uhum. Mas os vocais, a gente tem que trabalhar bem, então a gente vai passar tudo de novo. Né? A gente tá fazendo isso. Você é refinar o vocal, deixar o vocal fino. Isso. Porque você acredita, ó, você acha, essa daqui não deve ter sido menos do que a quintagésima vez que a gente passou ela. Sim. Talvez hoje a gente já passou ela umas 30 vezes, tá ligado? Serião, cara? É tipo, a gente tá ensaiando 6 horas por dia, cara. E como tá a voz? A voz tá assim, ó. Tá hidratando? Tá tomando água? Água, cervejinha. Cigarro. É assim que vai, né? É o único jeito, cara. É. Mas da hora a ideia de não... Ah, não vou fazer um álbum tipo, com várias músicas. Vou focar, deixar três músicas foda e trabalhar nela. Aí no próximo encontro, porque que nem assim, eu não moro aqui, né? Uhum. Você é de onde, Eu sou viajante. Você é do mundo. Eu sou do mundo, tô viajando, sou tatuador. Então, tô viajando, mano. Eu cheguei de João Pessoa anteontem. Nossa. De ontem, sim, cheguei meia-noite, uma hora da manhã de ontem. Peguei um Airbnb, dormi em São Paulo, acordei cedo e já vim pra cá. Caralho, e vou ficar aqui até amanhã, a partir de amanhã eu vou pra Londrina. Mas Londrina, talvez eu vou pra Uberlândia, de Uberlândia
Então eu fico pingando em algumas cidades. Que louco, mano. Aí sim, mano. Até dar certo algumas coisas. Então. Então você tá fazendo experimentos aí pelo Brasil. É, eu já viajo já faz alguns anos já, assim, né? Ah, é? Viajo bastante. Então, tipo, tamo nessa. Então nossos encontros aqui, eles são encontros que vai acontecer, vamos dizer, uma vez por mês. É. Tá ligado? Então são pequenos dias, né? Assim, 4 dias. Uhum. Nesses 4 dias a gente pega 3 musiquinhas, até o final do ano a gente já deve estar com a voz boa, porque você pensa só. Uma dupla sertaneja, né? Pensando assim nas. As duplas sertanejas são tempos e tempos que eles passam juntos, tá ligado? Sim. Tipo, e aí pra gente escutar uma dupla sertaneja cantando hoje desse jeito, pá, e bonitão, encaixadinho, você imagina tantas horas que esses caras passaram juntos. Não surgiu do nada, não, né? Não surgiu do nada. Nada vem do nada. Então, né? Tipo, mano, é pegar, é ter que ter esses encontros. Tipo, pode ser que dê certo, pode ser que não dê certo. Tipo, esse encontro, eu acho que já saiu algo assim, saca? Uhum. Que já deu, assim, um norte, né? Um norte. De como que vai ser, tá ligado? Lógico, porque é isso. Foi, mano, a gente tá ensaiando 3, 4 horas. De manhã, 3, 4 horas da tarde. Fica até de noite, a gente ficou até as 9. É, vai tentando fazer algumas coisas no meio também, sabe? É, já vai tentando fazer algumas músicas novas. Alguma coisa no meio. Sim. Então é muito tempo na mesma música. É exaustão mesmo. É, tentando pegar esse, firme esse negócio do vocal aí, cara. Tentando ver. Se a gente consegue encaixar. Então vamos lá. Vamos lá. Puxa, bota afinadinho aqui, né? Tomara que sai bonito. Estrutura do voo é tão bonita que sufoca os loucos. O meu coração. Olha aí. Da hora. Boa, Chico. Qual a sua? Difícil, né, cara? Difícil. Nossa senhora. Tá melhorando. Tá melhorando. Vamos indo. Pelo menos com uma pessoa aqui, a gente não tá errando tanto, né? É. É mesmo? Tá indo mais certeiro? Ou a gente não tá parando tanto, na verdade. É verdade. Não tá sendo. É, porque a gente sempre para, né? Não. Parar aqui. Putz, vamos voltar. Então vamos. É bom ir direto. Chama. Tá melhorando. De verdade, velho. Vamos ver. Imagina.
uma banda bem sertaneja, essa música ficou bem sertaneja. Ficou, isso, né? Que eu ia falar, mano, né? Tá bem sertanejo. Tá bem sertanejo. Mas dá pra perceber que tem outras influências, mas tem todos os elementos do sertanejo, assim, né? Só a letra, assim, talvez, é mais sensível. Mais assim. Sensível, né? É. Uma nova linguagem também. É. Né? Tava o neo sertanejo. Neo sertanejo. Neo sertanejo. Tudo é neo hoje? É. Vamos lá. Vamos tentando pegar alguma coisa, Chico? Dá pra não abrir o leque agora, começar. Não, vamos passar a última vez aquela outra lá, né? Faz uma pausa pro cigarrinho. Tá. Aí a gente pode voltar com aquela que a gente tava escrevendo. Demorou. Talvez com mais uma pessoa aqui, a gente fica com um pouquinho mais de ansiedade de terminar ela e passar ela com uma música 100% nova, zero. Do zero. Tá quase 100%, é, né? É, zero, praticamente. Do zero. É, vamos? Então vamos. Um, dois, três, vai! Pode ter virtude, gota a gota de sonho dentro do meu melhor. E onde vai a orada, muitos amigos ficarão na estrada, frente a frente ao seu ego, com traços de submissão. Tamo junto. E quero ver o futuro dessa banda aí, o Billy. Vamos. É Crazy Bill. Crazy Bill. And Brady Jones. Brady Jones. É. É nóis, porra. Valeu, mano. Valeu. Valeu, Bert. Valeu, galera.